Atualização da Haas, atualização da AlphaTauri, possível demissão de Pérez e também uma crise enorme na Red Bull que pode culminar na saída do Helmut Marko. Tudo isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Vamos colocar o canal em dia. Tive um final de semana um pouco atípico aqui, esse feriadão um pouco atípico. Vamos pegar as principais notícias, então, que está acontecendo no mundo da Fórmula 1, mesmo tendo sido um final de semana sem corrida. Começando com a Haas, isso porque o Kevin Magnussen falou sobre o entusiasmo em ter uma atualização grande e robusta agora no Grande Prêmio dos Estados Unidos, coisa que já havíamos falado aqui no canal há um tempo, e ele diz que não esperam milagres em Austin, mas esperam sim que nas últimas corridas do ano tenham uma base muito sólida para trabalhar, tenham um ganho realista de performance e tenha novas ferramentas para brincar e encontrar mais desempenho. Essa atualização da Haas, inclusive, é visando 2024. As equipes estão fazendo isso, estão trazendo assoalho, esse tipo de coisa, que nem a Mercedes trouxe recentemente, para já começar a testar as peças de 2024, para quando chegar no teste pré-temporada, você já ter dados mais sólidos e conseguir avançar mais rapidamente no seu programa de desenvolvimento. Só que não para por aí. Quem também vai fazer uma jogada parecida é a AlphaTauri. Isso porque foi confirmado que terão também uma atualização de assoalho em Austin, e a lógica foi dita exatamente a mesma que a da Haas. É você desbloquear mais performance até o final do ano, só que preparando o terreno para 2024. Então seriam testes da AlphaTauri que vai mudar o seu conceito, e mais uma vez foi confirmado que vão ter o máximo de peças da Red Bull. Lembra que tinha sido confirmado, aí depois desconfirmado e agora confirmado de novo? Pois é, tentaram dar um migué no pessoal falando não vai ter e tudo mais, só que sim, eles vão ter uma Red Bull mirim, vamos assim dizer, no grid no ano que vem, muito provavelmente algo próximo do que temos com a RB19. Então as duas equipes ali de meio já testando as suas peças, assim como a Mercedes também, e várias outras equipes, praticamente todas já vão fazer esse esquema de uma atualização de assoalho e tal, que o assoalho é a parte principal desse regulamento, para testar para 2024 e assim você economizar tempo no teste de pré-temporada. Mas e aí, tá botando fé na recuperação de alguma dessas duas equipes? A Haas é uma equipe que sempre promete e nunca cumpre, né? Nunca entrega. E a AlphaTauri é historicamente uma equipe de meio de pelotão só para ficar ali treinando os pilotos Red Bull. É difícil imaginar a AlphaTauri brigando mais acima, brigando ali por pódios e tal. Realmente é uma coisa que eu ficaria bem surpreso. Mas diz a sua opinião aí nos comentários. Agora vamos para as tretas da Red Bull. Isso porque, primeiro, conforme você vê em matéria aí na descrição, alguns rumores de que Pérez anunciaria a aposentadoria no Grande Prêmio do México agora surgiram, só que já foram rapidamente desmentidos. Não há nada que confirme essa informação. Pode acontecer, chega lá no México, Pérez anuncia a aposentadoria? Pode acontecer, mas por enquanto é apenas um rumor sem nenhuma confirmação. Só que isso vem por quê? Por conta de uma crise que está instalada na Red Bull. O Pérez está toda hora tendo o seu contrato em xeque, sendo colocado, né, em xeque no caso. A todo instante nós vemos alguma matéria falando Pérez vai sair, Pérez não vai ficar em 2024, Pérez está sob pressão, Pérez tem que ser vice-campeão, etc. E toda essa brincadeira está mexendo com uma possível dança das cadeiras da Fórmula 1, porque quem subiria para o lugar dele de acordo com os rumores seria o Daniel Ricciardo, que é justamente o cara que a Red Bull vem tentando substituir desde que ele saiu na temporada 2019. Curiosamente, o Pérez por si só e o Helmut Marko falam nas redes sociais, aí nas entrevistas, que tá tudo bem, que não tá tendo pressão por parte da Red Bull, que eles estão trabalhando juntos e tal, mas não é o que nós vemos na prática, seja nos rádios, seja às vezes num comentário outro que escapa de um lado ou de outro. Nós estamos vendo que as coisas não estão muito assim, como eu posso dizer, bonitinhas lá na Red Bull. Só que não para por aí, porque o que realmente chamou a atenção nesse final de semana, e você deve ter visto nos mais diversos portais e tudo mais, é que também pode ter a demissão do Helmut Marko agora essa semana. De acordo com uma matéria do Globoesporte.com, as fontes deles, isso está escrito lá, afirma que a equipe chefiada por Christian Horner vai sim dar um pé na bunda do Pérez, caso ele não fique com o segundo lugar no campeonato de pilotos, o Ricciardo substituiria e o Helmut Marko pode ser demitido já esta semana numa reunião que vai acontecer lá na Red Bull.
Não é comum a gente trazer aqui o GE como fonte, porque geralmente o GE só replica ali as matérias dos sites gringos, então é realmente, vamos dizer, surpreendente você ter uma exclusiva assim do GE. Diria que é mesmo falando nível mundial. Mas qual que é o problema aqui, a treta aqui? O Real Multimarco perdeu muita força com a morte do Dietrich Mateschitz, que é o cofundador da Red Bull. Ele era o braço direito do Dietrich. Só que com a morte dele, os novos governantes, principalmente a empresa tailandesa que também tem parte na Red Bull, começou a dar mais pitaco, a querer mexer mais nas coisas, isso respinga na Fórmula 1. E também, pelo que é dito na matéria, o Christian Horner está querendo se livrar do Real Multimarco já há algum tempo, porque o Helmut Marko interfere demais e o Christian Horner quer ter um pouco mais de controle. Um pouco mais não, ele quer ter controle total sobre o que acontece com a equipe de corrida da Red Bull, incluindo a AlphaTauri, que seria também um motivo de rusga entre o Marko e o Christian Horner. Então você tem uma série de fatores que colocam o Marko como um elo mais fraco aí, porque aparentemente os atuais governantes da Red Bull estariam ao lado do Christian Horner. Até porque o Helmut Marko, ultimamente, ele tem servido para quê para a imagem da Red Bull? Para ficar gerando polêmica. É um cara que sempre gerou polêmica, mas como ele era o braço direito do Dietrich, ele tinha mais poder ali dentro. Ele tinha poder na equipe júnior, ele tinha poder dentro da Red Bull. Então você não via falar que a Red Bull está tendo problema interno por conta do Marko. Assim que o Dietrich morreu, já começaram as falas de que o Marko está perdendo espaço. E realmente, parece que está perdendo mesmo. E as polêmicas mais recentes têm pesado muito contra o Marko. É um cara que está sendo muito mais visado e está sendo muito mais, vamos assim dizer, combatido no meio da Fórmula 1 desde a morte do Dietrich. E o Christian Horner deve estar vendo isso como uma grande oportunidade para tirar o Marko, que também já falou que não vê problema em aposentar por agora. Então juntaria o útil ao agradável. Marko, olha, você já não está mais fazendo sentido aqui para a gente. Aí o Marko, beleza, então eu vou aposentar. Você junta o útil ao agradável, aí de vez em quando ele aparece lá nas corridas, só por aparecer mesmo lá na equipe. Mas uma possível demissão do Helmut Marko em reunião marcada para essa semana seria uma bela de uma bomba na Red Bull, no grupo Red Bull como um todo. E eu quero ver como seria ou como será essa Red Bull no comando do Christian Horner, de forma total. Vamos ver se toda essa bomba relógio que a Red Bull vai mesmo estourar, demissão de Pérez ou aposentadoria, mercado de pilotos com Daniel Ricciardo, Liam Lawson indo para AlphaTauri, não sei o que, demissão do Marko, vamos ver se essa bomba relógio vai explodir mesmo, ou se a Red Bull passará mais alguns meses com tranquilidade e estabilidade, como tem sido geralmente a sua história na Fórmula 1. Qual a sua opinião sobre tudo isso? O que você está vendo de diferente? O que você espera da Red Bull? Você acha que é melhor ter uma demissão do Marko, do Pérez? O que você vê desse cenário todo e também das outras notícias? Diz aí nos comentários, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no canal e também entrar na Instant Gaming para estar adquirindo seus jogos por um preço mais acessível e você ainda ajuda o canal entrando pelo link na descrição. Um grande abraço, valeu e falou!